Bom dia, tarde e noite a todos que nos acompanham aqui no canal do Tempo, Peter Shaw e Ronaldo Coutinho. Não deixe de se inscrever, acionar a notificação e aqui os diversos vídeos que a gente já fez. O último aqui é do Peter, que atualiza segunda, quarta e sexta. E aqui os nossos canais parceiros, o pessoal também se inscrever, inclusive o do Peter. Temos aqui o nosso patrocinador, a Segna, com seu GPS agrícola, uma importante ferramenta para o homem do campo. E quem quiser comprar com desconto, é só avisar que viu a propaganda no canal e terá direito a um desconto. Segna, com seu GPS agrícola, uma importante ferramenta de uma empresa catarinense de atuação na América Latina. Vamos valorizar. Você sabe por que o GPS agrícola da Segna tem o melhor custo-benefício? Porque ele é o mais barato do mercado e tem produção nacional. Não precisa pagar para atualizar e utiliza 96 satélites. Então tá esperando o quê? Adquira agora. Olha o telefone aparecendo aí, ó. Adquira o seu. Segna! Brasileiro como você! Valorizar. Antes de ir na previsão, vê aqui a imagem satélite e mostra o quê? Ó. A grande parte do Brasil que aparece aqui no mapa seco. Tem a fumaça aqui na Amazônia, a região da Amazônia, tanto boliviana, peruana, brasileira, aqui da área também do Mato Grosso do Sul, Paraguai, toda essa região aqui com as queimadas que infelizmente acabam gerando uma poluição bastante acentuada, pegando toda essa região. Na imagem do radar, praticamente nada, a não ser alguma coisinha aqui próximo de Manaus, aqui no oeste do Acre e praticamente só. Então realmente temos aí muito pouca coisa em termos de chuva nessas áreas. Para a previsão de amanhã, nós temos o quê? Nessa terça-feira, dia 19, nós vamos ter condições de tempo assim, no geral, com alguma chuva, alguma coisinha fraca, isolada aqui entre o Acre, Amazonas, Rondônia, noroeste do Mato Grosso, divisa com Rondônia, fronteira com a Bolívia, alguma coisinha aqui no sul do Pará e pouca coisa também aqui. Tu vê, esses tons de cinza geralmente é mais nuvens do que chuva. Um pouquinho mais de chance, alguma pancada perdida aqui na parte leste de Rondônia, sul do Amazonas. Aqui nessa parte do Mato Grosso pode até ter chuva, mas é mais nebulosidade do que chuva. Nessa imensa área branca aqui, tempo seco. Aqui no leste da Bahia, na região da Ceará também, alguma pancada isolada de chuva não dá para descartar, mas é mais para tempo seco nessa área. Praticamente nada aqui em Vitória, grande, quase toda Minas Gerais, tempo seco, Goiás, Tocantins, Mato Piba, grande parte da Bahia, o sul do Mato Grosso, centro-sul do Mato Grosso Sul pode ter chuva e trovada amanhã, pegando aqui o Paraguai e essa área aqui da Bolívia também. Mas grande parte dessa região, tempo seco. Olha como muda de terça para quarta-feira. Que nem a gente já falou, a partir do dia 10, entre 10 e 20, começaria a mudar o padrão. Então entra a umidade e começa a ter pancadas de chuva e alguma trovada em Rondônia, Acre, Amazonas, a Bolívia, se espalha mais pelo Mato Grosso do Sul, principalmente no centro-sul, começa a chegar aqui no norte paulista, aqui no extremo sudoeste de Goiás, a metade oeste do Mato Grosso já começa a ter algumas pancadas, principalmente onde tem essa área verde. Mesmo assim, mesmo dentro dessa grande área aqui, muitos locais vão passar só com variação de nuvens e sem chuva. Aqui, pouquinha coisa de chance, mas aqui no extremo sudoeste do Pará, sul do Amazonas, Tocantins nada, grande parte de Goiás nada, começa a se aproximar do extremo oeste do Triângulo Mineiro, norte de São Paulo, sul de Minas, Rio de Janeiro, mas grande parte dessa região aqui, tempo seco. Aumenta um pouquinho a chance de chuva aqui, ó, nessa região aqui entre Recife, litoral de Pernambuco, divisa com Alagoas, entre Maceió e Recife, algumas pancadas isoladas de chuva, mais seco na Ceará, tempo seco na Bahia, praticamente toda a Bahia. Quando chega aqui, ó, de quinta-feira, continua avançando a umidade, ó, ela avança, diminui um pouquinho nessa parte da Bolívia e parte aqui do centro-oeste, sudoeste e centro-oeste do Mato Grosso, aumenta um pouquinho a área de chuva aqui no norte do Mato Grosso do Sul, avança um cadinho aqui na região do sudoeste de Goiás e vai se aproximando do leste do Mato Grosso, mas ainda que são chuvas mal distribuídas. Pode dar um chuvão aqui, nada aqui, assim vai. Mesma coisa do Pará. Aumenta a intensidade da chuva no Amazonas, Acre e quem sabe aqui no norte do Rondônia, pegando ali Porto Velho. Então, Campo Grande, Cuiabá, Porto Velho, Rio Branco, deixa eu ver, BH dificilmente, mas ali Vitória alguma coisinha, São Paulo provavelmente. Então, tem alguma instabilidade. Na região aqui,
da Cealba, alguma chuvinha isolada. No nordeste da Bahia, pequena possibilidade de chuva, é mais nebulosidade. E alguma chuva entre Recife e Maceió, bem no meio do caminho, alguma coisinha de instabilidade na área, pegando o litoral também. Na soma de hoje até o dia 15, tu vê que o volume de chuva começa a aparecer mais aqui, ó. No Rondônia, Amazonas, Acre, sul do Amazonas, sudoeste do Pará, a metade oeste do Mato Grosso, principalmente o noroeste, o Mato Grosso do Sul, um pouquinho aqui no sul de Goiás, norte de São Paulo, alguma coisinha no Triângulo Mineiro, sul de Minas, aqui na região do Espírito Santo. A área do café do Cerrado Mineiro e do Espírito Santo ainda continua devendo a chuva. Começa a melhorar no sul de Minas. Alguma chuvinha também aqui no litoral, entre a região de Salvador até indo lá para João Pessoa. Na anomalia de hoje, até o dia 26, nós temos o quê? Chuvas acima do normal nessa área aqui, ó, de normal acima da média, principalmente o Mato Grosso. Começa também a aparecer aqui no Goiás, Tocantins, Minas e abaixo, um pouquinho abaixo do normal nessa área aqui da Bahia e Cealba, mas pouca coisa. Então aqui começa a diminuir a chuva e aos poucos ela começa a se aproximar do oeste da região nordeste. Noroeste de Minas também fica um pouquinho acima do normal e toda essa região. Como nessa época do ano aqui chove pouco, acima do normal não é aquela chuvarada. Vamos dizer que o normal seja 10, 15 milímetros, talvez chova 17, 18. Isso e nada é quase a mesma coisa para quem está há semanas e semanas sem ver a chuva, mas é um indício da mudança do padrão. Sai o padrão completamente seco para o início de um padrão mais úmido. Então, aos poucos a chuva vai aparecer aqui. Nessa região aqui, provavelmente do dia 17, 18 para frente. Na temperatura, nessa terça-feira, grande parte do norte do país, desde aqui do Piauí, grande parte do Mato Piba, Tocantins, Mato Grosso, Rondônia, Acre, Amazonas, Pará, Tocantins, boa parte de Goiás, toda essa região aqui com mínimas variando de 20 a 25 graus. Fica mais quente nessa área aqui avermelhada e um pouquinho mais fresco aqui no centro do Mato Grosso, onde fica um pouco abaixo de 20. Mas de maneira geral o calor predomina em toda essa região aqui. Pega boa parte do Mato Grosso do Sul, Triângulo Mineiro, boa parte de Goiás, um pouquinho mais fresco entre Goiânia e Brasília e friozinho aqui, ó, na Chapada Diamantina, oeste da Bahia e nordeste e centro-norte de Minas e Serra do Espírito Santo. Nessa região aqui, mínimas de 10 a 15 graus. Fica um pouquinho mais fresco nessa área. No decorrer da quarta-feira, teremos abafamento em toda essa região aqui, uma noite quente normal da época, de 20 a 25 graus de mínima, pontuais acima de 25. Começa a esfriar aqui no Mato Grosso do Sul, sul da Bolívia, Paraguai, uma friagem que vai estar chegando. Fica fresquinho aqui nessa parte alta de Goiás, que pega Goiânia, Brasília, Chapada e Veadeiros. Toda essa região aqui com mínimas de 14 a 18 graus. Calor habitual no Tocantins. E na Bahia continua bem fresquinho, como vem acontecendo já há algum tempo. Grande parte do interior da Bahia, centro-norte de Minas, mínimas variando de 10 a 15 graus, o que é frio para essa região. Aqui também fresquinho, no sertão do Pernambuco, Paraíba, alguma coisinha na Cealba, nessa região aqui, nas serras do Espírito Santo. Quando chega aqui na quinta-feira, a friagem chegou aqui, ó, no centro-sul e oeste do Mato Grosso do Sul, sul de Rondônia, Bolívia. Essa região aqui chega a ter mínimas aí de 14, 18 graus de temperatura. Não é nada, mas dá uma bela refrescada. Nessa área aqui continua quente, Amazonas, norte de Rondônia, Acre, Pará, Tocantins, Mato Piba, toda essa região com calor. Esfria no Mato Grosso do Sul, sudoeste de Goiás, refresca no norte de São Paulo, Triângulo Mineiro, fresquinho em Minas e continua fresquinho na Bahia e nessa parte alta de Goiás. As máximas, essas também são bem elevadas. Nós vamos ter máximas aqui, ó, terça-feira, toda essa região aqui, ó, que pega o norte e nordeste do Mato Grosso do Sul, norte de São Paulo, Triângulo Mineiro, grande parte de Goiás, a metade leste do Mato Grosso, Tocantins, sudeste de Pará, principalmente essa região aqui, ó. Aqui pode ter máximas de 40, 42 graus e grande parte da área de 36 a 39. Nessa área aqui que está com a influência do ar mais frio vindo do mar, as máximas ficam grande parte abaixo de 30, 31 para menos. Calor aqui no interior de Minas, calor aqui na região do café, na área do Cerrado, com 33 a 36 graus.
aqui no Triângulo Mineiro de 35 a 39, norte de São Paulo também, norte de Mato Grosso do Sul, e toda essa região aqui que pega o coração do Brasil faz muito calor. Goiânia 34, 36, Brasília 33, 34. Aqui começa a diminuir o calor por causa da chuva. Quando chega aqui na quarta-feira, o calor se concentra aqui, ó, no leste do Mato Grosso, noroeste do Goiás, Tocantins, sul do Mato Piba, aqui o noroeste de Minas também, com máximas de 35 a 38 graus, Triângulo Mineiro, e essa região aqui, ó, pode chegar de 40 a 43 graus de máxima na quarta-feira. Na quinta-feira, o calor... Opa! Onde é que tá aqui? Tá aqui. Na quinta-feira, o calorão toma conta aqui, ó. Tocantins, em Palmas, passa de 40. Essa região aqui, ó, do extremo noroeste de Goiás, leste do Mato Grosso, oeste, o Tocantins como todo, mas essa área mais rosada aqui, pode ter valores de até 44 graus. Goiânia e Brasília de 30, 35, 37 em Goiânia, 34, 35 no Distrito Federal. Nessa área aqui vai estar sob a influência do ar mais frio. Vocês podem ver que mudou completamente a cor. Toda essa região aqui, as máximas ficam entre 28, 31 graus, alguns pontos aqui até abaixo de 25. Então, a metade oeste do Mato Grosso dá uma bela refrescada. O nordeste do Mato Grosso fica muito quente, assim como a metade norte de Goiás, Tocantins, oeste da Bahia, 35, 39 graus, pontualmente 40. O centro-norte e noroeste de Minas, 35 a 39, pontualmente 40. Pontualmente 40 no Piauí, sul do Maranhão. 40, 43 nessa área aqui de Tocantins e leste de Mato Grosso. E 35, 40 aqui no sudeste do Pará. Tanto a oeste quanto a leste, menos quente. Quando a gente pega de agora, do dia 12 ao dia 21, ou do dia 16, 17 ao dia 26, as médias ficam parecidas. Quente nessa área central, mais fresco para cá e mais fresco para lá. Aqui vai ser um período aqui que eu peguei de 15 a 24 de setembro, vai ter uma friagem que vai baixar a temperatura e também aqui a entrada da chuva, que está marcando direitinho a entrada da chuva. Aqui não só chuva, como frio também, de ar frio que vai vir aqui do sul. Aqui diminui a intensidade do calor, mas continua acima do normal e aumenta aqui no Nordeste, que andava sempre mais frio, agora começa a chegar o calor também no Nordeste. Nessa área branca aqui, normal, um pouquinho abaixo da média, toda essa faixa aqui em volta do calorão fica na parte branca normal, em torno da média, e nessa parte mais alaranjada, amarela, alaranjada, acima da média. Então, mais quente que o padrão durante a tarde, Goiás, leste Mato Grosso, sudeste Pará, Tocantins, Mato Piba, oeste da Bahia e grande parte de Minas. Nas outras áreas diminui a temperatura, caindo mais aqui nessa parte pela chuva e entrada de ar frio. Então não deixe de acompanhar, se inscrever no nosso canal, dar a notificação e dar o like, compartilhar e recomendar para as outras pessoas. Estamos quase, já estamos com 97 mil, falta pouquinho para chegar nos 100. Ajude ao canal chegar logo nos 100 mil. Da Climatera, Ronaldo Coutinho, até amanhã.